We implement a model of care of a comprehensive approach that is having a medical component with diagnosis of HIV advanced disease with a CD4 and other clinical signs. And it's also having a component of psychosocial support, meaning reinforcing the adherence for patients who have problems, following patients after admission to assure continuity of care. Alguns doentes, os doentes são normalmente observados nos nossos balcões e no balcão logo são feitos o rastreio em relação a doentes que têm HIV ou que não têm. Tendo HIV, os doentes logo passam para a fase seguinte, onde fazem um exame que se chama kit avançado. Em relação ao projeto de Médicos Sem Fronteira, é um projeto importante. Eu, quando comecei a trabalhar aqui no Jose Macamo, o projeto já tinha arrancado, porque permite orientar melhor os nossos doentes, permite um diagnóstico mais rápido das doenças oportunísticas associadas ao HIV e, de forma rápida, nós conseguimos fazer o tratamento destes doentes e, por causa disso, até temos tido resultados muito bons. Então fiquei a fazer tratamentos, desde que eu comecei em 2010, ali no Zé Macau. Foi 2019. Então foi uma caída de novo, em 2019. Foi caída de novo, então foi de novo no Zé Macau. Mas como já estou aqui, já estou a sentir melhor mesmo. Aquilo que eu não estou me sentindo bem,